Muito boa tarde, bem-vindos ao programa Desporto em Análise com Edmino Loureiro. Esta semana sou eu a moderar este programa, por impossibilidade do habitual jornalista que costuma sentar-se connosco, Eduardo Costa. Muito boa tarde, Edmino Loureiro, Boa tarde. obrigada por estar connosco mais uma vez nos estúdios da Azeméis FM e da Azeméis TV. Podemos começar, se calhar, pelo basquetebol. Taça Hugo Santos, a Oliveirense conseguiu vencer o Porto no sábado, mas no domingo foi um duelo difícil que acabou por terminar com a vitória do Benfica. Como é que acha que o Oliveirense bateu nesta prova? Olha, foi um fim de semana muito intenso do ponto de vista do basquetebol do Oliveirense. Não sei se o excesso de intensidade do jogo com o Porto, que foi a prolongamento, teve alguma coisa a ver com o desfecho final. Porquê? O Benfica venceu com mais facilidade o Vitória de Guimarães, jogou às 3 horas, ou seja, teve mais tempo de descanso e não teve tanta intensidade na meia final, ou seja, não teve tanta dificuldade em vencer o adversário como o Oliveirense teve que para vencer o Futebol Clube do Porto por 84-78. Independentemente disso tudo, deixe-me dizer que o Oliveirense fez um excelente jogo na final. Só que jogou contra um Benfica que eu este ano ainda não tinha visto jogar o Benfica daquela maneira. Com um grau de eficácia no jogo exterior, com uma supremacia nos ressaltos, quer defensivos, quer ofensivos, e elas entravam todas, ou seja, tudo o que era lançamento exterior do Benfica entrava e o Oliveirense teve dificuldades. O primeiro período foi muito desnivelado. O Oliveirense tenta recuperar no terceiro período, mas o Benfica nunca deixou o Oliveirense aproximar-se e manteve sempre os 10 pontos de diferença. A equipa do Oliveirense fez várias trocas defensivas. Deixe-me dizer que eu acho que jogou bem. É sempre desagradável dizermos que jogou bem e perdeu, mas eu acho que este ano, olhando para as três principais ou para as quatro principais equipas, o Oliveirense está mais forte e está mais próximo do Benfica do que nos anos anteriores. Mesmo neste jogo, estamos a falar de 99-85, mesmo neste jogo sentiu-se que o Oliveirense é uma equipa que impõe respeito. O Benfica respeitou muito o Oliveirense, e a vitória não sorriu para a equipa da Oliveira das Mães, mas fez uma boa exibição. Jogou um bom basquete e, portanto, o treinador, o professor Norberto Alves, está de parabéns. Eu não gosto de dar os parabéns quando não se ganha, sinceramente, mas eu tive ensinos, vivi o jogo, e apercebi-me que, efetivamente, o Oliveirense este ano está com uma alma poderosa e pode dar muitas alegrias ainda para o que falta. Deixe-me dar-lhe uma nota também, porque eu julgo que é muito interessante. Pelo apoio do público em Sines, é muito longe, Sines fica muito longe, estamos a falar já, estamos quase a chegar ao Algarve, estamos ali no fim do distrito de Setúbal, e mesmo assim o Oliveirense teve um apoio extraordinário de pessoas que tiveram sempre a gritar para o Oliveirense do primeiro ao último minuto, e no fim ouviu-se mais Oliveirense que Benfica. E viu-se o banco do Benfica a pedir apoio aos seus apoiantes, porque mesmo perdendo, a Oliveirense estava a ser mais felicitada e mais apoiada do que o próprio Benfica. Portanto, foi um fim de semana muito interessante, muito importante também para a Oliveirense, e por isso aqui fica um registro de agrado, e dizer que este ano o Oliveirense vai se intrometer claramente na luta pelo título, porque já venceu o Porto várias vezes, já venceu o Vitória de Guimarães, tem ali um problema com o Cabo Madeira que o treinador vai ter que resolver, não se consegue ganhar ao Cabo Madeira e, portanto, há aqui qualquer coisa que é preciso resolver, mas estão de parabéns. Sinceramente, não venceram a taça, mas jogaram muito bem e o Benfica teve que jogar ao seu melhor nível. Eu não sei mesmo se não foi o melhor jogo do Benfica este ano. E depois temos aqui uma particularidade: o treinador do Benfica, o professor José Ricardo, conhece muito bem a equipa do Oliveirense, foi treinador do Oliveirense durante 2 anos, mas ele teve que jogar com a maior intensidade, com a maior concentração para vencer o Oliveirense. Se o Benfica não tivesse jogado ao melhor nível, eu acho que esta taça tinha vindo para a Oliveira das Mães.
Muito bem. Apenas também uma nota para as meninas. Ah, sim. Continuam a surpreender positivamente com... Exato. Tiveram vitória folgada este fim de semana. Exatamente. 98-54. Passamos ao hóquei em patins. Mais difícil para estes lados. Ficaram fora da Taça de Portugal. Mas têm agora a oportunidade de continuar na Liga Europeia este fim de semana. Sim. Comentário. Pronto, o campeonato, nós já aqui falámos, não está a decorrer de acordo com aquelas que eram as expectativas iniciais. Este jogo da Taça de Portugal é um jogo diferente, era um jogo a eliminar, não é? Portanto, ou seja, o Porto ganhou 4-3, o jogo foi de uma enorme intensidade. Deixe-me dizer que o melhor, aquilo que eu vi, o melhor jogador em campo foi o guarda-redes do Porto, o Nelson Filipe. Mas a Oliveirense teve a oportunidade de vencer, mesmo nos minutos finais. Há dois lances, dois golos fáceis de marcar, mas a bola não entrou e, portanto, não contaram. A Oliveirense teve uma atitude forte, mas não conseguiu vencer, e a Taça de Portugal também já era um objetivo que a Oliveirense tinha. E neste momento foi arredado. Aliás, o Distrito de Aveiro não tem nenhuma equipa já nesta fase da Taça de Portugal, porque o Académico da Feira também perdeu e portanto, ficou de fora. Portanto, temos uma Taça de Portugal sem equipas do Distrito, e a Oliveirense agora tem que se concentrar naturalmente no campeonato, naquilo que falta do campeonato, vencendo jogo a jogo e apostando também a nível internacional na Europa, onde a Oliveirense também já deu bastantes alegrias, já venceu títulos e, portanto, apesar de estar num grupo difícil, eu julgo que é possível dar mais alegrias. E, portanto, uma vez que... Eu sinceramente achava que a Taça de Portugal era aqui uma oportunidade, porque era um título importante também para o Hóquei Patins, e eu julgo que os jogadores da Oliveirense deram tudo o que tinham para dar, mesmo o próprio Tom Neves também montou a equipa de forma a surpreender o Porto. O Porto é uma equipa muito experiente, e teve um guarda-redes inspiradíssimo, e portanto, quando não se marca, temos que reconhecer e dar os parabéns a quem venceu. Mas, como lhe digo, agora há a oportunidade a nível internacional da Oliveirense poder mostrar a qualidade do seu hóquei patins. Exatamente. Olhando para o futebol, a União Desportiva Oliveirense teve a primeira vitória do ano, 2-0. Por outro lado, o Cesarense foi perder 2-0 também. Foi. O Cesarense tem que dar aqui um... tem que haver aqui um choque, tem que dar aqui um salto, ou seja, mudou o treinador. O Carlos Secretário para Flávio das Neves, jogou no sábado na Trofa. O Trofa é um adversário complicado em casa, mas a minha equipa está a passar por muitos problemas. Sinceramente, esperava um resultado diferente, e acho que o Cesarense tem futebol que chegue para ter um resultado diferente com o Trofa. Se isso não aconteceu, há que levantar a cabeça e continuar naturalmente a lutar pelas vitórias. Tem já no próximo fim de semana um adversário difícil, que é o Friamundo, que é uma equipa que veio já teve nas competições profissionais, está a atravessar com uma tremenda dificuldade do ponto de vista diretivo, perdeu muitos jogadores, tem uma equipa muito jovem, mas é sempre uma equipa, pronto, sempre uma equipa complicada, e portanto eu espero que o Cesarense possa regressar às vitórias. Foi isso que fez ao Oliveirense, marcando dois golos ao Famalicão. O Famalicão, que é uma equipa candidata a subir divisão, mas o Riascos marcou dois golos e vingou-se um pouco de alguns que não tem conseguido concretizar nos últimos jogos, mas é um jogador que dá gosto de vê-lo em campo, porque tem uma força e uma entrega tremenda. Ele foi uma grande surpresa da Taça da Liga, em todos os jogos que fez. Destaco aqui o jogo em Santa Maria da Feira contra o Feirense, foi uma coisa impressionante. Ele desgastou completamente a defesa do Feirense, pôs a defesa em água, e fez isso também em Guimarães, mesmo contra o Setúbal. Ele foi fortíssimo, e desta vez apontou dois golos, mas mais do que o Riascos, aquilo que importa destacar é esta atitude do Oliveirense, que vai jogar na próxima jornada com o líder do campeonato, que é o Futebol Clube Porto B, e tem ainda um jogo em atraso com o Nacional da Madeira, que é também uma equipa candidata à subida de divisão. Portanto, eu julgo que estes resultados ajudam, moralizam a equipa, o grupo de trabalho. Aqui deixe-me fazer-lhe um destaque, porque é verdade que o Riascos
marcou dois golos, podemos dizer que se calhar foi o homem do jogo, mas deixe-me destacar o alemão, o defesa direito, que fez um jogo extraordinário. Aliás, duas assistências para golo, as duas bolas saíram dos pés do alemão para o Riascos concretizar, e portanto, mas sentarmos aqui agora a individualizar, julgo que é importante destacar o grupo de trabalho e o treinador Pedro Miguel está de parabéns pelo regresso às vitórias, primeira vitória de 2018. Aquilo que esperamos é que seja a primeira de muitas que consiga que a Oliveirense rapidamente se estabilize e se mantenha nas competições profissionais, neste caso concreto na segunda liga. E esperar também, naturalmente, que o Cesarense possa, a nível dos campeonatos nacionais, possa voltar às vitórias já no próximo fim de semana com o Friamundo. No futebol concelhio, nós não tivemos resultados muito famosos esta semana, portanto, o Restelo perdeu em casa com o Pampilhosa, e o Carregozense perdeu com o Avanca. O Carregozense começa a distância a ficar um bocadinho complicada, mas é como eu digo, enquanto há vida há esperança, e portanto perdeu com o Avanca, e vamos aguardar que por melhores resultados nas próximas jornadas. O Macieirense, tínhamos aqui feito essa chamada de atenção, jogava com o Oliveira do Bairro, que é o líder destacado, e perdeu 4-1, mas mantém o terceiro lugar, ao tempo que o Cucujães empatou em casa com o Mansores, estando neste momento ocupando o décimo lugar, portanto, ou seja, não estando ali em risco nem de. Está ali no meio da tabela, confortável, e empatou com o Mansores. Portanto, podemos dizer que não é um balanço, tirando esta vitória da Oliveirense frente ao Famalicão, que é uma vitória muito importante na segunda liga. Depois os outros resultados das equipas do nosso concelho a nível sénior não foram assim muito muito famosos. Exatamente. Depois no futsal e já a nível nacional, conquista do título europeu, é uma conquista que também pode galvanizar para novos atletas, para mais Ah, atletas sim, olha, para a atualidade. o futsal tem tido um crescimento extraordinário no nosso país e também no concelho de Oliveira das Meias. Aliás, há uma ligação muito, muito, muito forte. Nós temos várias equipas neste momento. Temos recentemente o Cucujães, que o CDC Exatamente. regressou, está com o futsal. Temos o Azagães, temos a Parque Pindelo, temos o Ocela e O o futsal futsal das das Meias. Meias. E tivemos já os pontos altos, quer a nível mundial, quer a nível nacional em Oliveira das Meias, quando se realizou o Campeonato Mundo Feminino e quando se realizaram, quer Taça de Portugal, quer Taça da Liga, no Pavilhão Salvador Machado. E, portanto, o concelho de Oliveira das Meias tem uma relação muito próxima com o futsal. Tem uma equipa na principal competição, que é o Futsal das Meias, na Liga Sport Zone, e tem depois também, como já aqui dissemos, outras equipas a lutar, umas a nível distrital. Neste momento o Azagães também está a liderar e, portanto, está a ter bons resultados. O Parque Pindelo também já teve, quer no feminino, na formação, e tem uma excelente equipa. E o Cucujães, que este ano se juntou também e que está a fazer um campeonato também interessante. Permita-me que faça aqui um destaque merecidíssimo à equipa de Júniores, já que hoje falámos muito de Júniores do Cesarense, também dizer que o Ocela está a jogar a fase do título nacional, ou seja, está ao mais alto nível. Neste momento já jogam as equipas do Norte com as equipas do Sul, e o Ocela foi ao Pavilhão da Luz jogar com o Benfica e perdeu por 5-1. Resultado exagerado. Ou seja, o Benfica teve sorte, entrou muito forte, marcou muitos golos e depois, na segunda parte, o Ocela equilibrou, teve várias oportunidades, mas o resultado quem olha hoje para o jornal e diz, então como é que ficou o Ocela? Perdeu 5-1, pensa que foi um jogo muito desequilibrado e não foi. E portanto aqui fica já uma chamada de atenção para o Ocela Benfica, porque o fator casa aqui julgo que vai ser importante. E estes guerreiros do Ocela, julgo que ainda vão dar muitas alegrias e, portanto, tiveram no Pavilhão da Luz. Deixe-me dizer também muito interessante, é uma freguesia do Ocela, do concelho de Oliveira das Meias, e teve um autocarro de Com apoio, cerca de 100 com pessoas. os adeptos foram ao Benfica, ao Pavilhão da Luz, apoiar o Ocela.
Isto é um sinal inequívoco de uma boa relação entre a comunidade local e a própria equipa de júniores. Estamos a falar de júniores, não estamos a falar de séniores. E, portanto, aqui os meus parabéns ao Ocela. Já é a segunda vez que estamos a dar os parabéns a quem não ganhou, mas nem sempre o resultado é o que conta. O que importa aqui é também salientar o projeto e, neste caso, estar no Campeonato Nacional a disputar o título nacional com as melhores equipas nacionais, é um motivo de orgulho para o Conselho e muito especial para a Freguesia do Ocela e muito em particular para o Grupo Recreativo e Cultural do Ocela, na pessoa do seu Presidente, o Zé Carlos Rego, que é efetivamente a grande alma daquele projeto que tem tanta criança, tanto petis, tanto traquina, tanto iniciado a praticar futsal, e é um verdadeiro caso de estudo aquilo que se passa em Ocela no que diz respeito ao futsal, que é a modalidade da qual Portugal é campeão da Europa, e foi assim que iniciámos a nossa conversa do futsal. Exatamente. Se o futsal é uma modalidade que se respira em Oliveira das Meias, o ciclismo também. Tivemos na sexta-feira passada a apresentação das duas equipas de júniores, Bike Clube Portugal com uma equipa de júniores continental não profissional, que vai disputar agora no pelotão principal, vai à Volta a Portugal em bicicleta. Vai já à Volta ao Algarve no dia 14 de fevereiro, até dia 18, uma prova de 3 dias. A Escola de Ciclismo Bruno Neves, que está a completar 10 anos de existência, também apresentou a sua equipa de júniores, também um comentário sobre o ciclismo, uma modalidade também muito acarinhada no concelho. Gostei de ver aquela sala cheia. Estavam ali 200 pessoas na apresentação das duas equipas. E a primeira originalidade, que eu julgo que é importante salientar, é esta simbiose, esta boa relação entre a Escola de Ciclismo Bruno Neves e o Bike Clube Portugal. Mesmo com este salto que a equipa do Manuel Correia e do Luís Pinheiro deram, não se esqueceram que desde a sua gênese a Escola de Ciclismo Bruno Neves também era apresentada no mesmo dia. Portanto, não lhes subiram os galões, ou seja, serem uma equipa continental, irem à Volta a Portugal, irem já à Volta ao Algarve, não se esqueceram do passado e da história, e isto é importante. Até porque os projetos de alguma forma complementam-se. A Escola de Ciclismo Bruno Neves está no escalão de júniores e o Bike Clube Portugal está sempre a ver quais são aqueles ciclistas que podem passar para o plantel do Bike Clube Portugal. Mas é um projeto muito interessante, que tem o apoio de grandes empresas, da Liberty Seguros, da Carglass, do município de Oliveira das Meias. Foi apresentado também um patrocinador de Oliveira das Meias, que é a Polisport, o que é importante, que este projeto se identifique cada vez mais com Oliveira das Meias, porque ostenta o símbolo e a marca As Meias é Vida, e portanto o Manuel Correia, podemos dizer que é hoje e o Luís Pinheiro, eles são vizinhos, mas já são, como ele disse no discurso dele, ele já se sente oliveirense. E acho que agora falta também um bocadinho mais de carinho do próprio público. Mas estas coisas vão... O projeto ainda é um projeto muito recente. É um projeto, é uma fábrica de campeões. E, portanto, eu estou muito na expectativa. Porque é um salto muito grande, sabe? Que fazer corridas com mais dias obriga a outro nível de preparação. Obriga a um investimento também na recuperação dos ciclistas, e portanto há mais deslocações, há mais estadias, mas gostei muito de ver, sinceramente, deixe-me dizer que gostei muito de ver aquela apresentação, ouvir as pessoas todas empenhadas, imbuídas do mesmo espírito. Agora só falta virmos para a estrada apoiar os ciclistas comandados pelo Manuel Correia. O Manuel Correia é um treinador do melhor que há em Portugal, deixe-me dizer. Eu acho que mesmo naquele escalão etário não há melhor que o Manuel Correia. Basta ver que o Rui Costa, que é o melhor ciclista português dos últimos tempos, começou e aprendeu muito com o Manuel Correia. Aliás, ele fez um depoimento nesta apresentação, como outros ciclistas que estão em equipas profissionais, não se esquecem das suas origens, e portanto nós estamos num grande senhor do ciclismo, como o speaker que lá estava de serviço apresentava como o Mourinho do ciclismo, e portanto eu sou suspeito, sou amigo dele, mas acho que ele é mesmo um
grande treinador, dos melhores que há em Portugal, e acho que esta equipa, vamos ouvir falar muito dela positivamente, sem meter muita pressão nos ciclistas. Eles são todos muito novos, e portanto vão estar ali a correr com... E um com deles é talento oliveirense. É, exatamente, exatamente. Filipe Rocha, que é um miúdo que teve uma lesão, pronto, complicado, mas recuperou, está ali porreiro, e acho que... E ele é um excelente ciclista, deixa-me dizer. E portanto, mais uma razão para apoiarmos com entusiasmo esta equipa e este projeto. Para além, como eu disse, da Escola de Ciclismo Bruno Neves, que já são 10 anos, isto parece que foi ontem, mas já são 10 anos e é uma escola que organiza provas, o Troféu Bruno Neves, o Troféu da Oliveira das Meias, provas muito interessantes, mas para além disso continua a fazer muitas coisas na área da formação, que foi para isso que a escola foi criada, para perpetuar o nome do grande oliveirense Bruno Neves, mas também para detectar talentos e apostar na formação. Exato. Notas finais, vamos ao atletismo. O NARC conquistou 25 medalhas de ouro, campeão distrital de inverno de veteranos também. O NARC, no atletismo de Cocujães, é já uma conhecida potência do atletismo em Oliveira das Meias. Se pudermos pôr entre aspas, não é uma fábrica de campeões. O NARC tem hoje melhores condições, não tendo ainda as condições ideais, porque tem um centro de formação, mas ainda não tem a tão desejada pista de atletismo. Eu julgo que é um objetivo a concretizar a curto prazo, mas independentemente das condições, o NAC tem um talento extraordinário, uma dedicação, uma alma fabulosa, e portanto vocês que têm que dar notícias, quando estão à espera de notícias do NAC, é só saber quantas medalhas, porque sabem que há medalhas. Isto diz tudo, não é? Diz que efetivamente é um clube, o núcleo de atletismo de Cocujães, é um histórico do atletismo português. Tem ali um dirigente, treinador, que é o António Pinho, que é uma pessoa que faz de tudo neste clube, tudo o que o clube precisa ele faz, mas eu acho que continua a ser uma escola de talentos, continua a ser uma fábrica de campeões, e acima de tudo continua a levar bem longe o nome de Cocujães e o nome de Oliveira das Meias, e portanto acho que não podíamos terminar de melhor forma o programa de hoje, felicitando naturalmente o NAC, toda a sua estrutura diretiva, os seus treinadores, os seus atletas, as suas atletas, pelo brilhantismo nestes últimos campeonatos, pelas medalhas conquistadas, e esperar que voltaremos seguramente a falar positivamente deste pequeno grande clube que é o núcleo de atletismo de Cocujães. Muito bem, muito obrigada, Hermínio Loureiro. Depois da análise desportiva, daqui a pouco a entrevista com Pedro Alves, treinador do Futebol Clube Cesarense, da equipa de Júniores, que está agora a iniciar a segunda fase do Campeonato Nacional da Primeira Divisão. Até já. Mais uma vez, muito boa tarde. Voltamos ao programa Desporto em Análise com Hermínio Loureiro. Esta semana damos destaque aos Júniores do Cesarense. Temos connosco o treinador Pedro Alves, que vai falar um pouco de como é que tem corrido o campeonato até aqui. Agora começa uma nova fase, a fase de manutenção barra descida. Este fim de semana vão a Passos de Ferreira. Recebemos um passo. Recebem um Passos de Ferreira, aliás, à procura de uma vitória, suponho eu, para arrancar em beleza esta segunda fase. Sim, sim. Esta segunda fase é fundamental para nós. Desde sempre a gente tentou assegurar o mais rápido possível a fase da manutenção. Não foi possível ir à fase final, que nos dava direito à manutenção direta, não é? Digamos assim. Nesta fase, o principal objetivo passa, a nível interno, dentro do grupo de trabalho, é ser campeão de série. Nós temos o Boavista e o Moreirense, dois pontos de nós, à nossa frente. Nós, com todo o respeito por todas as instituições, mas com muita humildade, o objetivo de todos nós é ser campeão de série. Exatamente. Irmínio, como é que olha para esta época que o Cesarense tem feito? Eu acho que estamos aqui hoje, temos a oportunidade de falar com o Pedro, que é alguém que, na minha opinião, vamos ouvir falar muito bem no futuro. Também. Porque é alguém que tem um trabalho bem sustentado,
É um excelente treinador, trabalha muito bem a formação e está a fazer um trabalho extraordinário no Futebol Clube Cesarense. O Futebol Clube Cesarense é a única equipa na Zona Norte, no Campeonato Nacional de Júniores, que não está nas competições profissionais. Sim. Porque as outras equipas estão na Primeira Liga e duas na Segunda Liga, e portanto o Cesarense é, podemos chamar, um intruso entre as equipas profissionais. E eu gostava de perguntar ao Pedro, o que é que faltou ao Cesarense para estar a disputar a fase de subida? Eu penso que, inicialmente... Fase de subida, fase do título, sim, não é? Ou seja, discutir o título nacional, exatamente. Eu penso que o que faltou, acima de tudo, foi o grupo de trabalho ter um pouco mais de traquejo. Porque houve inúmeros jogos, assim, rapidamente, eu não vou enumerá-los, mas depois de acabar esta fase, a gente fez um processo de reflexão, todo o staff, uhum. E analisámos jogo a jogo, e chegámos à conclusão que sofremos vários golos de bola parada e pagamos um pouco a fatura de alguma inexperiência. O plantel tem muita qualidade, e nós costumamos dizer, vocês são um pouco passarinhos, eles jogam muito bem a bola, gostam de jogar futebol, mas às vezes pecam naqueles pormenores, normalmente em linguagem futebolística, não sabem jogar feio. Eles podem, você tem ali naquele grupo de trabalho, jogadores que podem vir a ser profissionais de futebol? Sim, eu penso que se forem bem orientados, se forem bem calibrados, digamos assim, nas suas sessões de treino, e se tiverem paciência, porque o doutor sabe no futuro, eles chegam ao patamar sénior, e a aposta pode não ser logo efetiva, não é? Se eles tiverem paciência e trabalharem para adquirirem todas as competências necessárias para uma adaptação sólida ao futebol sénior, sim, estamos ali perante uma geração que também poderemos ouvir no futuro, pois há ali muito, muito talento. Para além de bons jogadores, são bons alunos, bons estudantes, bons profissionais, aqueles que não estudam? Eu enquanto professor também, um dos aspectos a ter em conta no grupo de trabalho, e chamo-lhes constantemente a atenção, eu tenho muitos miúdos que são universitários. Eu já tive em outras realidades desportivas em que, por vezes, eles eram forçados a sair da faculdade para fazer o último ano de júnior. Nós lá em Cesar, não, eu próprio faço questão disso. Devem ir para a faculdade, devem continuar os seus estudos, porque a mim também me foi permitido isso, jogar futebol na altura e tirar também a minha licenciatura. E nós temos bons alunos, temos miúdos que já trabalham, como é óbvio, mas temos ali um misto de atletas responsáveis na vida estudantil e muito responsáveis também no futebol. Basta olhar para a sua cara e perceber que foi com agrado esta experiência do Nacional. É uma experiência a repetir? Acha que o Cesarense tem estruturas para se manter ao mais alto nível nesta equipa de júniores ou não? Sim, eu penso que a experiência a nível pessoal foi fantástica, porque quando eu saio do Clube Desportivo Feirense, onde estive 8 anos, o meu objetivo, quando eu acolhi e abracei este projeto, era chegar ao patamar nacional. Na altura saí para a segunda distrital, muita gente ficou, fez-me ali um ponto de interrogação. Porquê? Porque, andar para trás? Porque, claro. Não é? Só que eu sempre acreditei que era possível, com muito trabalho, muita dedicação, chegar lá. Quando chegamos, foi um respirar, um vivenciar tudo aquilo que ansiávamos e foi fantástico. No futuro, eu sou sincero, sou suspeito em o dizer, acho que o Cesarense vai se manter na divisão que está, pelo menos todos os jogos vai lutar para isso. Se não houver condicionantes externas, que toda a gente sabe às vezes o que acontece em termos de castigos, lesões, claro. e outras coisas, nós iremos discutir todos os jogos. No futuro, sim, eu penso que o clube se reorganizando e tornando a sua estrutura ainda mais forte, cada vez mais competente, poderemos continuar a ter o Cesar a representar o distrito. As condições de treino são boas? Sim, são boas. O clube tem infraestruturas ótimas para a prática desportiva. Nós, enquanto treinadores, queremos sempre mais, como é óbvio. Claro. Queremos sempre treinar em campo inteiro. No entanto, não é possível. Sempre em campo treino, mas toda a estrutura onde se tenta... O seu grupo de trabalho tem quantos jogadores? Só para que lá em casa se perceba... Nós, em termos de júniores, nós não fazemos a distinção entre júniores A e B. Pois, exatamente. Uma das mentalidades que eu tenho no grupo de trabalho
é partir esse mito, às vezes já tu és A, tu és B, e isso cria discrepâncias dentro do grupo de trabalho. Nós trabalhamos todos juntos, temos uma média de 36, 38 atletas, em que é preciso muita ginástica mental para, muitas vezes, trabalhamos em meio campo, e aí eu tenho que dar os parabéns aos meus atletas, que eles são abnegados, são competentes, eles podem estar a treinar 20 por 20, que têm uma intensidade enorme e sabem que estão-se a preparar para jogar sábado com as melhores equipas a nível nacional. Exatamente. Quantos jogadores já foram à equipa sénior este ano? A equipa sénior este ano, assim rapidamente, já tivemos o Batistuta, o Gonçalo Azevedo, o Henrique, eu penso que não está a escapar mais nenhum. O Zé Leite também já foi convocado. Como é que eles depois chegam para treinar consigo? O que é que eles contam? Gostaram, não gostaram? Sim, eu tenho um exemplo, por exemplo, o Guga, é um menino que pertence ao plantel sénior, com idade júnior, trabalha diariamente com os sénior, e ele quando volta, não é que ele não sinta que o grupo de trabalho dele não o acolhe, mas ele volta para a família. Vem super feliz, vem, é humilde, chega ali e trabalha. Os outros, quando fazem o trajeto contrário, quando vão aos sénior, são extremamente bem acolhidos, gostam de lá ir, gostam de mostrar o seu valor, mas voltam com a mesma humildade. São um grupo muito competente. Sim, porque nós às vezes já assistimos a jogadores noutras equipas que quando vão aos séniores, depois consideram o regresso aos júniores uma coisa para trás. E não é, porque às vezes é preciso dar um passo para trás para dar dois em frente. Claro. Isso então no Cesarense é feito com uma tranquilidade extraordinária. Sim, às vezes é preciso puxá-los um pouquinho para baixo e fazê-los ver que às vezes chegam ali aborrecidos, já me disse, eu tive a aquecer, não entrei, e eu contra-argumento, digo assim, olha, sabes quantas centenas de atletas que iam estar a aquecer para entrar no Campeonato de Portugal, com a idade de júnior, sabes quantos atletas deste plantel queriam estar na tua posição? Pronto, puxamos um bocado à realidade e fazemos-lhe ver o outro lado, e eles sabem que têm que continuar a trabalhar e a lutar para chegar lá. Muito bem. Filipa, não quer... Posso, entrar um bocadinho agora aqui na discussão. O arranque desta segunda fase, antes, quando estávamos em off, fala que estes primeiros jogos vão ser muito importantes para o Cesarense também se poder galvanizar. Quais são os encontros que seguem e também o que é que espera que a equipa possa fazer frente a estes adversários? A equipa, a nível pessoal, eu penso que irá se bater com toda a gente. É uma questão de dinâmica de vitória. Eles são miúdos que, pelo seu historial, pelas suas épocas, eles acumularam alguns títulos, quer no futebol 7, quer no futebol 12, e eu penso que eles chegaram a este campeonato um bocadinho nas nuvens, digamos assim. Vinham habituados a ganhar, na pré-época poderiam ter sido um pouco mais competentes, depois da gente ter analisado. Acho que eles arrancaram mal fase, as primeiras jornadas, acho que vale-lhes servir de lição. Acho que eles neste momento foi bom vencer o Leixões na última jornada. Veio mostrar uma vez mais que o resultado, por exemplo, contra o Porto não foi sorte, foi muito trabalho e qualidade também. Penso que eles irão entrar com toda a confiança, mas também com muita responsabilidade, sabendo de antemão que os primeiros jogos serão decisivos para a manutenção. Exato. Como é que também tem correspondido a comunidade, os cesarenses, a esta presença no Campeonato Nacional da Primeira Divisão? Tem sido também um orgulho para a própria freguesia? Sim, eu penso que será um orgulho para o Distrito de Tabeiro ter uma equipa a representar a região, mais a nível local. Eu penso que a equipa de Júnior, ao longo destes 4 anos que eu estou à frente do projeto, sempre olhou para nós com muito carinho e com muita dedicação. E eu penso que também os atletas, os miúdos, têm uma boa relação com a comunidade, em que todos eles veem, quer prazer da parte dos atletas em representar o clube, quer o atleta sendo também esse carinho que vem das bancadas. E sendo que muitos daqueles adeptos são os seus pais, os seus namorados, os seus irmãos, que cativam o amigo do amigo e vêm. E é sempre um gosto entrar no jogo e olhar e ver uma boa moldura. Você acha que... Você já falou, já contou a sua experiência. Acha que é hoje fácil conciliar a vida académica com a vida desportiva? Ou é cada vez mais difícil? Ou é preciso uma grande capacidade de sofrimento, de superação, para poder aguentar a intensidade dos treinos
a exigência das frequências e dos exames, e depois poder chegar a sábado e jogar, claro. E dar o máximo. O que é que você acha? O que é que se calhar podia mudar para ser mais fácil conciliar a vida académica com a, sim, com a vida com o jogador de futebol, neste caso? A nível de cesarense, tornar algo mais fácil para, por exemplo, a nível da recuperação dos atletas, era treinarmos mais cedo. Claramente. Você treina a que horas? Nós treinamos às 7:15. E os seus jogadores podiam treinar mais cedo? Com um bocadinho maior ou menor dificuldade, se calhar seria possível. No entanto, estamos sempre condicionados, porque o futebol 7 treina antes de nós. Claro. E condicionamos ali. Pode haver ali um outro atleta que tenha uma maior dificuldade em vir, porque o clube vai buscar grande parte dos atletas. É preciso ver que a maior parte, sei lá, 85-90% do plantel é de fora de Cesar. Temos alguns elementos de Cesar, mas para melhorar logo a qualidade de vida deles era treinar mais cedo, claramente. Na impossibilidade de não acontecer, o que é que temos que estar atentos? A nível de staff, nós temos aqueles miúdos na variante de educação física, nas faculdades, nota-se logo o sofrimento deles no treino. Temos que ter muito cuidado a gestão de esforço daqueles atletas, fazê-los sair da sessão de treino mais cedo, proporcioná-los banhos de gelo, a nível da recuperação, e também fazer uma leitura da parte emotiva do grupo. Às vezes nós temos uma planificação, eu costumo dizer, um treinador tem uma linha de orientação, mas quando está a trabalhar, se sentir que as 6 repetições é o suficiente, não tem que fazer as 8. Se sentir que os 5 minutos são suficientes, não tem que fazer os 10 minutos de correr, acho que nós temos que nos moldar, porque eles são miúdos especiais. Eles vir da faculdade, uma carga diária, e depois ainda ter que aguentar o ritmo que nós temos que ter para o Nacional, porque as pessoas não se podem esquecer que eles estão a jogar com atletas que são profissionais. Exatamente. Treinam de manhã e tarde, só fazem aquilo e têm outro tipo de condições, não vale a pena estar aqui, claro, a mentir. É a realidade, exatamente. São estruturas profissionais, claro. E eu penso que a estrutura de Cesarense, ao longo destes 4 anos, fez de tudo para melhorar e vê-se um crescimento efetivo. Nós, neste momento, estamos a terminar a fase do ginásio, que acho que vai ser uma valência enorme, quer para a recuperação dos nossos atletas, quer para dotá-los de outras competências. Da parte do atleta, tem que ser feito um esforço muito grande. Deixa-me perguntar-lhe aqui uma coisa que eu normalmente pergunto-se ao contrário, que é, o ser jogador de futebol também o ajuda a ser melhor aluno? Engraçado fazer-me essa pergunta. De uns trabalhos que eu tive na faculdade, a minha tese final, foi ser desportista, há uma percentagem de bons alunos, ou vice-versa. Pois. E eu, numa amostra de 100 atletas na altura, ficou provado, numa percentagem de 70-50%, que quem pratica desporto é melhor aluno. É melhor aluno. Oh. É melhor aluno. Isso é um dado muito interessante. É mais concentrado, é mais responsável, porque esses valores aprendem-se desde muito cedo. Claro. Sabe sofrer. Claro, sabe sofrer. Era aí que eu ia chegar. O atleta do Cesarense entra na faculdade às 8:00. Eu tenho miúdos, por exemplo, levantam-se às 6:30 da Mortosa, para ir apanhar o autocarro ou o comboio, estudam na meia. Depois fazem o caminho inverso para Cesar e depois Cesar para Mortosa, todos os dias. E eu aí tenho que lhes dar os parabéns, porque eles têm sido fantásticos. E não é fácil, nós temos que ter muita atenção com eles em termos de vitaminas, em termos dessa gestão de esforço, mas acho que eles têm feito um trabalho. Portanto, você tem bons alunos e bons jogadores. E bons executantes. Sim, é muito, não há nenhum treinador que faça um grande trabalho, não é? Ou um bom trabalho, se para já os atletas não estiverem disponíveis para aprender. E depois eles têm que ser grandes homens, acima de tudo. Muito bem. Penso que já estamos, se calhar, no remate final, e a mim, se calhar... Não, a única coisa que eu queria dizer, e em primeiro lugar agradecer, de que é o primeiro convidado do programa, é e que olhem para esta cara e fixem este nome. Pedro Alves, tenho a certeza absoluta que vão ouvir falar muito dele, é um excelente treinador, está a fazer um excelente trabalho no Júnior Cesarense,
e é alguém que temos que seguir com atenção, e eu agradeço a presença neste programa. Quer deixar também, se calhar, uma mensagem final? Sim, eu agradeço a amabilidade do convite, agradeço as suas palavras. Todos nós temos um sonho, que é trabalhar o melhor possível e chegar o mais longe possível, sempre com muito respeito, nunca calcando ninguém. Queria deixar só uma mensagem final para todas as estruturas que já acompanharam a equipa de Júniors. Agradecer, em nome de todos, todo o esforço que foi feito ao longo destes anos. Agradecer à estrutura atual e que continua a acreditar e que acredite cada vez mais naquele grupo de trabalho e que todos iremos fazer para dignificar ao máximo a nossa região. E agradecer uma vez mais o profissionalismo dos meus atletas e toda a estrutura que me acompanha, que tem sido exemplares no seu caminho. Muito bem, muito obrigada, Pedro Alves, por estar connosco no programa Desporto em Análise com Hermínio Loureiro. Esta semana demos então destaque aos júniores do Futebol Clube Cesarense. Iniciam agora uma nova fase, a fase de manutenção do Campeonato Nacional da Primeira Divisão. É o programa Desporto em Análise com Hermínio Loureiro.